É, galera, então. Agora nós vamos fazer uma nobre aventura ali, uma diferente. A gente vai pegar... Vamos sair daqui da... Deixa eu virar aqui a câmera. Vamos sair aqui da Xodó. Vamos lá na segunda ponte. Fazer uma aventura aqui para vocês, né? E para nós, é lógico. Vamos lá na segunda ponte, chamada segunda ponte. Cadê o Boca de Peba? Tá aí, Boca de Peba? Passando mal já. Boa noite, eu tô Boca de aqui. Peba tá tremendo, Não, galera. eu, sinceramente, eu vou. Você falou que não. Eu vou por causa de vocês. Mas eu tenho certeza que eu vou ativo. Toma o facão da mão do Toninho, que o Toninho pode cortar nosso pescoço pensando que é a onça. Não, Toninho, segura fio. Eu não confio esse facão na mão do Toninho. Vamos então. Então vamos então. Nós já vamos, então vamos. Se vamos, vamos logo. Não gosto de conversa mole, não. Então nós vamos fazer uma caminhada noturna aí, galera. Não, quando nós vimos sem fogo, sem lanterna. Então segura aqui pra mim. Não mira aqui pra mim, então. Aí, ó. Vocês vão. Então, Pra vamos frente, então. rapaz. Você aqui, Então vamos então. Quem vai pra frente? Eu? Não mira Então vamos, então. Tá mais forte. Não, quando vim fica sem lanterna, rapaz. Acabou. Agora são Ah, o Daniel tem. 8 horas da noite. Nós já batemos aquele rango, que é tudo mato dos dois lados. De um lado aqui é mato, do outro lado é pomar. Se Lá por nós exemplo, vamos- você vai atento. Se por exemplo, se passa assim, se qualquer um que vê duas luzinhas assim, nós já volta na hora. Zóio, né? Mas zóio, todo bicho tem zóio. Ai, caralho. Tá chamando, pô. É. A outra que vai isso. Ah, mas você tá chamando. Pra ver se ela atenção. responde. Se ela responder, a gente já sabe. É a onça que responde. Se ela responder, Vamos. Fica gritando. Vem aqui. Rapaz, o negócio aqui de dia é uma coisa, mas à noite o negócio é turbulento, hein? se ela responder, nós vaza. Aí, galera, ó. Respondeu. Ó. Ela respondeu lá na frente. Tira o facão da mão desse... Quando você escutou? Mas nós vai, ué. Os caras não estavam com coragem, então vamos. Tira o facão da mão desse homem, rapaz. Segura essa porra desse fagão. Eu tô segurando, cara. Não fica com medo não. Você quer ir mesmo? Não, vai na frente. Ô, escutei uma coisa. Ó. Rapaz, sério, Daniel, vamos né? voltar nessa porra. É sério, Daniel. Aqui, ó. Vamos voltar, rapaz. É melhor pra nós. Às vezes um escuta e o outro não escuta. Para, rapaz, para. Larga de ser... Vocês são muito medrosos. Tô falando com vocês, nós estamos ficando cercados, hein? É. Na sua cabeça. Estamos cercados pela sua cabeça. Vamos. Vai logo, rapaz. Seja homem, rapaz. Uma caminhada noturna dessa aqui, há poucos pode fazer, rapaz. É. E eu que tô gravando ainda os 6. Olha lá. Foi pra cá, ó. Ó. Coisa de louco. Olha, Daniel. Vamos. Ó. Não, é sério, escutei? Não, é sério? Não vira as costas. Não vira as costas pro escuro, não. Não vira as costas pro escuro, não, que ela pega no escuro. Não, agora escutei. Ah, vamos logo, para de putaria, rapaz. Rapaz, nós estamos arriscando um oi aqui. Ih, rapaz. Pra quem tem 2. Agora lá na frente. E eu que tô filmando e o outro braço machucado. E ainda não consigo correr. E vocês estão com medo? Ah, 2 cabas sem vergonha. Vamos. Vem aqui. Coisa de louco, né? Já vem Essa é a aventura noturna. É DJ Aventura, galera. Agora é noturna. Agora é noturna, galerinha. Aqui, ó. Olha os animais aqui, ó.
Olha lá, ó. Aquele cara ali, ó, ele fala que é caçador, que é não sei o que, mas o bicho tá com medo, tá com medo. Rapaz. O bicho tá tremendo até. Você quer ver quando entra na mata ali na frente, tem uma mata ali, ó. Ali tem uma mata ali, ó. Tony, vai na frente, cara. Vai, você fica na minha Você frente. tá com o facão? O facão. Você não no meu, eu acerto essa cabeça. Não, mas você que tá com o facão, você vai na frente, rapaz. Vou nada. Nem com Não, facão, vai eu na vou. frente, cara, eu não vou. Vai, vamos, eu vou atrás de você, vamos. Não, rapaz, o Toninho tá com medo, cara. Deixa pra ter facão, pai, não é brincadeira não. No meio pra frente, cara. Você tá no meio pra frente, porra. Acabou a bateria? O quê? Não, não pode gastar tudo não, cara. Nós Mas estamos como, nas casas. tem que nomear como que vai ver. Viu o quê? Eu já tô com a minha lanterna de cabeça acesa diretão. Deixando sempre uma reserva aí. É. E o celular ligado também. Fica um fio aqui agora. Ih, rapaz, que nem eu falei pra vocês. Já pousemos aí, dormimos aí nesse. É. Ixi. Aqui. Só que nós tava em 6, né? Nós tava em 3. Aí depois veio mais 3. Já vim aqui também muitas vezes, Daniel, mas naquela época não tinha onça, Você cara. que pensa que não tinha. Tu não tá entendendo. É que vocês não sabiam que tinha, mas tinha. Naquele tempo não tinha, eu vinha caçar aqui sozinho. É doido pra ver. Eu caçava aqui direto. Mas de noite? De noite, meia-noite, uma hora. Nós vimos os cachorros, né? Aqui é a parte mais. Aqui é mata dos dois lados. Ó. Então, aqui é um perigo. Chega, tá até meio frio. É, eu tô sentindo frio já, hein? Ô, Tô sentindo um gelo. Daniel, agora nós estamos num lugar mais perigoso. Tem mata por dois lados. É, pessoal. Por dois lados. O Toninho- Não sai do meio. Tá? Por dois lados, cara. Por dois lados. Aqui é um perigo, aqui é um Que perigo. vontade de dar um muro no Toninho, bicho. O Ferreira indo pra um lado, ele vai. Filha da porra. Vai tomar no cu, bicho. Vamos ativo, cara, vamos ativo. Ô, Toninho, larga de ser idiota. Sai da frente da câmera, ô. Animal. Vai de lado, cara, assim. Ele vai atrás de você, velho. Ele tá com medo. Aí, bateu na câmera. Mas não vai também assim, vai. Bateu na câmera, viu? O Vai atrás cara. lá, vai atrás do Daniel lá. Tchau. Fazendo cobertura. Vai. Ai, dá atrás de mim, vai. A gente tá Daniel, falando, senti a gente um tá falando gelo. o risco que a gente corre no escuro desse, porque tá de noite, já tá bem de madrugada já. Então a gente tá indo aqui, Não tá o a gente tá indo aqui com medo, gente. Porque pra gente fazer isso aí, a gente sofre. A gente sofre. Nós estamos muito longe da cidade, gente. Perigoso é mesmo. É, nós Perigoso estamos não longe da vou. cidade. Agora Eu o não vou rapaz aí falar. fica. Eu não vou falar pra você que não é perigoso. Aqui nós Não. entramos ali, você sentiu um gelo, né? Qualquer coisa você tem que correr aqui. Né? Toma, pega o facão. Então tá bom, então vamos. Não, Vamos lá. daqui o facão. Tira o facão da mão desse homem, é isso mesmo, tá certo. Daqui a camisa pra mim limpar aqui, que tá cheio de gordura. Toma, no cu. Tá cheio de gordura aqui o Limpa facão. sua camisa, velho. Me dá aqui, rapaz. Vou dar um caralho. O cara gordurou tudo. Limpa aí nessa Sapo, camisa. cara. Garrafa. A minha também. Não, limpa a mão aí, não. Depois depois que o bicho vem e precisa se defender, o facão escapa da mão. Não, isso que eu tô falando. Aí escapa da mão, ele fica só o braço na frente da onça. Mas o homem besta, bicho. Ele engordurou o farolete tudinho, Quem não foi? o Ferreirinha. Ferreirinha e eu. Engordurou tudo. Rapaz, eu tô aqui, viu? Peraí, tá gordurando? Não, mexe não, cara. Passa gordura aqui não, cara. Depois o facão escapa da mão. Eu fui pegar o farolete meu que eu emprestei pra ele, além dele acabar com o farolete, ilumina aqui pra mim ver, vamos ver. Olha onde que tá o farolete, ó. Fraco. Não tem nada mais. Aqui, Daniel, aqui onde ela passa. Não, Ela onde? desce aqui, vem É. e passa aqui. No meio lá, pega sua lanterna, viado. Hoje nós estamos livres. Tem? Aqui, ó. Ó. Graças, velho.
Estamos livres se ela, Essa lanterna? estamos livres se ela não descer. Será que eu vou com essa lanterna um pouco? Não, deixei eu com o facão. Estamos livres se ela não desceu ainda, né? Eu não sei, cara. Aí, Se ela desceu, meu amigo. safado. Ó. Não. Apanhando me deu o facão. Agora quer tomar meu favorito? Não, tá não, putaria. Não, Ô, dois homens mole. O cara fica me atrapalhando. Ah, você vai na minha frente? Aí, Daniel. Não, ou você vai na frente de uma vez. Ele engordura todos os 5 instrumentos. metros, Vai. Vai perder a capinha do meu celular, é agora que eu lembrei. Tá aqui. Ele engordura todos os instrumentos. Ainda é foda, velho. O que é isso aqui? Mandioca. Mandioca, velho. É, Onde é que vai dar, pô? Não viu? Não Mudou tá? aqui tudo, hein? mudou. Mudou, hein, cara? Vixe, pisei num... Onde é que esse cara vinha aqui? É, daqui. Rapaz, que mato, hein? A lagoa é aqui, ó. Não, daqui, né? Aqui é o corredor das onças, ó. Elas vêm daqui, ó. Elas vêm daqui, ó. Elas vêm dessa mata aqui. Aqui perto do Brasil. Aqui é a lagoa. Tem pouca coisa aqui, hein? Tomou conta, né? É, aqui tá. Mas é fundo, não é? Então, rapaz, nós pesquemos tanto aqui, cara. Aqui é muito tranquilo. E agora, ô Ferreira, o que você... Não, aqui é. Aqui sempre foi bom para nós pegar umas traíras. Aqui sempre foi bom. Não, que sempre é gostosinho. Agora sempre essas pesquei. horas de. Essas horas. Eu agora não tô mais com medo, não. Ah, não tá mais não, né? Não tô, não. Eu falei pra você. Agora eu não tô mais com É medo. coisa da cabeça da gente, Não tô rapaz. mais com medo, mas Se a gente deixar o medo tomar conta. eu tô. Olha aqui. Rapaz, O que é, rapaz? olha o cheiro da bicha. Cheiro do quê? Olha o cheiro da onça, caralho. Eu vou cair fora daqui. Olha, eu não falei? O quê? Eu vou cair fora, rapaz. O quê? Vou cair fora daqui. Vaza. Sai fora, bicho. Vaza, rapaz. Ah, vi. Ô, caramba, eu não consigo correr não, viado. Não, Pera aí. vamos vazar daqui. Pera aí, porra. Vaza. Aquilo ali é coisa de onça mesmo. Não, é a onça sim, é ela mesmo. Olha o peso, rapaz. Você viu o peso dela? Tô fora. Valeu, galera. Tô fora.